A manchete é: Carla Zambelli desiste de debate, chama professor de burro e pede pra ir ao banheiro. Caralho, velho, cara, não é muito burro. Mas não debate? Isso aí não é debatido no Congresso? Meu Deus, velho, você não entendeu nada que eu falei. Não, Carla Zambelli, peraí. Eu não vou te explicar de novo, porque tu é muito burro, velho. O aumento do fundo... Puta que pariu, pegou ar. Eu não acredito nisso. Eu expliquei todos os detalhes. É um como é que... Não, puta, mas, eu vou mijar, fica você falando sozinho. A treta é divertida, e o melhor de tudo, hein? Ao explorar o contexto dessa treta, a gente aprende um pouco sobre como o dinheiro dos impostos é usado. Todos os anos, antes de entrar em recesso, os deputados, eles votam uma coisa chamada Lei de Diretrizes Orçamentárias, ou LDO, para os íntimos. Essa Lei de Diretrizes Orçamentárias, ela nada mais é que o orçamento que o governo vai ter para o ano seguinte. Aí veio 2021 e a votação da LDO foi especialmente complicada, polêmica naquele ano. Sabe por quê? Porque havia ali a discussão do fundão eleitoral. É, junto com a LDO, os deputados estavam votando um aumento na grana que os partidos poderiam usar no ano seguinte. E o aumento era bem expressivo. Olha lá, da própria agência Senado. De 2 bilhões de reais para 5 bilhões e 300 milhões. Olha, e aí começou a demagogia, a hipocrisia. É que a maioria dos deputados queria o fundão. Claro, esse dinheiro fundamentalmente seria usado por eles, no fim das contas. Só que os deputados também queriam aparecer para os seus eleitores dizendo assim: não, eu sou responsável, isso é o dinheiro público, não quero fundão. Só que aí, na hora da votação, não teve jeito. Alguns dos maiores críticos do fundão foram lá e votaram a favor do fundão, incluindo quem? A Carla Zambelli, que foi assim muito criticada nas redes, né? Aí ela tentou se explicar. Só que aí algumas pessoas não estão entendendo como é que eu posso ter votado sim ao texto da LDO e ao mesmo tempo ter dito que eu sou contra o fundo. Vou explicar para vocês em forma de metáfora, tá? Vamos supor que numa fazenda chegasse um caminhão de maçãs, tá? E essa fazenda não tem absolutamente nada para comer, nada. Ou é aquele caminhão de maçãs, ou você vai ficar sem comer nada, você e sua família, durante o ano todo. Só que dentro desse caminhão de maçãs, tem lá 5, 6, 7 maçãs podres. O que você faz? Você joga o caminhão inteiro fora e passa fome o resto do ano? Ou você pega o caminhão e depois separa as maçãs podres? Responde essa pergunta para você mesmo. Foi isso que eu fiz. O orçamento em si, ele precisava ser aprovado, porque eu faço parte da base do governo. Ah, mas teve gente que votou contra. Se você olhar, os que votaram contra são PT, PCdoB ou PSOL, ou o pessoal que não tem nenhuma responsabilidade para com o governo. Não estou chamando essas pessoas de irresponsáveis por si só. Algumas são. Mas, por exemplo, Kim Kataguiri, o pessoal do MBL está me acusando de ter votado a favor da LDO. Eles não têm nenhuma responsabilidade com o Brasil. Então, eles pegaram aquele caminhão todo de maçã e jogaram fora. Pois bem, um ano inteiro se passa, Carla Zambelli vai ao Flow, tem que debater com o professor Paulo Cruz. Aí ele lembra da questão do fundão. Coisa fica difícil pra ela. 5 bilhões aí saiu da onde? Não falei isso. Olha, tanto que do você... Do fundão. Olha o tanto que você tá distorcendo. Não, eu falei 49 bilhões. Não, tô falando agora. Teve um fundão aprovado agora aí de 5 bi. Aí você fala com quem votou a favor do fundão. Eu sou contra. Você votou a favor do fundão, é. Oi? Você votou a favor do fundão dizendo que ia fazer o destaque e tal, mas votou a favor. Você acha que ter votado no orçamento sim. É ter votado a favor do fundão? Exatamente. Então você acha que eu tinha que ter votado contra o orçamento? Exatamente. Dar calote no o governo tinha que dar calote em todo mundo. Não, o governo. O Bolsonaro não vetou? Vetou o aumento do fundão, não vetou o orçamento. Ah, por exemplo, votasse contra o aumento do orçamento se não tirasse esse aumento do fundão. Caralho, velho, cara, não é muito burro. Mas não debate? Isso aí não é debatido no Congresso? Meu Deus, velho, você não entendeu nada que eu falei. Não, Carla Zambelli, peraí. Eu não vou te explicar de novo, porque tu é muito burro, velho. O aumento do fundão... Puta que pariu, pegou ar. Eu não acredito nisso. Eu expliquei todos os detalhes. É um parlamentar. Como é que... Não, eu vou mijar, fica você falando sozinho. Ué, ela é uma deputada... Não, é uma deputada federal que ela aprova um orçamento... com um aumento de fundão, dizendo que ia destacar depois. Ou seja, um congresso que não tem discussão, que os caras não discutem o orçamento, que os caras não brigam pra baixar aquele fundão que ia aumentar. Não, vai todo mundo votando. E depois ela falou, ah, eu não sabia e tal, que ia acontecer isso. E ainda fala que eu sou burro. Ganha 30 pau por mês pra votar um bagulho que vai ferrar a vida do brasileiro.
e fala pra mim que eu sou burro. Caralho, acho que a melhor coisa que a gente faz é o seguinte, irmão. Aí, ó, são 1h15 da manhã. Nossa, já? Vocês vão acabar saindo na porrada. Então, vamos esperar ela voltar aqui e a gente dá um tchau. Que é melhor. Porque assim, populismo, a verdade é que, assim, sabe qual é a populismo do mais fuleiro. A verdade é que nenhum dos dois jamais vai concordar em porra nenhuma. Mas não é pra concordar, tá errado isso aí. E ela acha que tá errado. Aí mas fudeu, ela acha que eu tô errado porque ela é bolsonarista, governista e tá lá ganhando dinheiro pra caramba. É por isso que ela acha que eu tô errado, é lógico. É lógico. É lógico que eu tô errado. Eu tô errado pra uma pessoa que tá sentada em cima do dinheiro, que não sou eu. É simples, velho. Vai detonar o país com um populismo de quinta categoria com esse discursinho de que o pobre tá precisando de ajuda. Só pra completar a história do fundão, tá? A Carla Zambelli não foi a única bolsonarista que fez um jogo de cena com essa história. Não foi a única a dizer assim, sou contra o fundão, mas na hora do vamos ver, votou a favor do fundão. Não. O próprio Bolsonaro deu uma desperto aí. Ele vetou o fundão porque ele sabia que o veto poderia ser derrubado depois, no parlamento. Olha só, desse jeito, o Bolsonaro jogou a responsabilidade para o legislativo e se livrou das críticas. Nesse dinheiro, a reportagem está no UOL, é da Folha de São Paulo, vamos dar uma olhada aí. Assinam essa reportagem o Thiago Rezende, a Daniele Brant e o Renato Machado, com apoio do PL, o partido do presidente Bolsonaro, quer dizer, aliados do presidente. O Congresso Nacional derrubou nessa sexta o veto ao fundão eleitoral, ao fundo de 5,7 bilhões de reais no próximo ano. O valor do fundo eleitoral estava na LDO, que é a Lei de Diretrizes Orçamentárias, né? O projeto que cria regras, diretrizes, para a elaboração do orçamento, que recebeu vários vetos do presidente. Ouviu aí, né? Bolsonaro veta, mas os parlamentares do partido dele derrubam o veto. Os governistas contra o governo. Que coisa, hein? Assim, todo mundo se beneficia do fundão e o Bolsonaro? O Bolsonaro é poupado em sua imagem pública. A Carla Zambelli, ela tem sido basicamente um escudo para o presidente Bolsonaro. Muitas vezes, muitas mesmo, ela se expõe a situações assim humilhantes, degradantes, vexatórias para defender o presidente. O Bolsonaro mesmo parece que não respeita ela, não pensa duas vezes antes de humilhar a Carla Zambelli em público. Advogando em causa própria. Ninguém é trouxa de achar que a Carla Zambelli se submete a tudo isso de graça. Algum benefício, ainda que meramente político, ela tá tirando dessa relação. Alguma coisa, e não precisa ser dinheiro, pode ser influência, pode ser poder, alguma coisa ela tira dessas situações aí tão degradantes. Que coisas, né? Quando a gente souber, a gente vai ter uma noção exata do quanto vale o amor próprio da qual a Carla Zambelli abre mão. Para continuar fazendo conteúdo e, quem sabe, expandir o projeto, o Meteoro depende de contribuições. A chave Pix do canal é essa aí, pixmeteoro@gmail.com. Você pode ajudar, mas claro, só se você quiser. Muito, muito obrigada por ver esse vídeo até o final.